De marcos teóricos fundamentais a abordagens contemporâneas da arquivística, algumas considerações. Uma introdução às preocupações e análises desta natureza se justificam tendo em vista os questionamentos teóricos, epistemológicos e práticos vivenciados atualmente pela arquivística. Concomitante às transformações sofridas por seu objeto de estudo e também de trabalho, o documento de arquivo. Após influência do desenvolvimento tecnológico e seu reflexo nos suportes nos quais as informações estão sendo registradas e, consequentemente, na produção documental P. 184. Nesta perspectiva, para alguns teóricos da área vive-se uma crise de identidade, uma mudança de paradigmas, e para outros a solução foi buscar, nos autores clássicos, isto é, em marcos teóricos iniciais, algumas destas respostas. Junto a isso há ainda outro debate: o do lugar da arquivística em termos de área de conhecimento, ou seja, subordinada à ciência S da informação ou enquanto disciplina autônoma P. 185 Dois marcos teóricos basilares, já durante o período que classificamos como arquivologia clássica, novos papéis e usos são atribuídos aos documentos de arquivo. Temporalmente configura-se desde a Revolução Francesa, 1789, até o pós-Segunda Guerra Mundial, meados dos anos de 1940. Inicia-se a centralização dos arquivos no Arquivo da Nação, na França, fortalecendo assim a ideia de instituição arquivística, atrelada a uma concepção institucional para o documento de arquivo. que passa a ser de responsabilidade do Estado. Com isso, certamente passa-se a pensar sobre espaço, organização, acesso e conservação destes documentos. P. 185. A propósito de marcos teóricos importantes, neste momento há o de não misturar documentos que provêm de uma instituição com documentos de outras instituições. Princípio da proveniência. E que o conjunto de documentos de uma mesma instituição, quando agrupados, formam um fundo. Ainda que, de acordo com Martin Pozo Elocampilos, a construção do princípio da proveniência não é francesa e sim possivelmente alemã, trata-se do primeiro enunciado teóricos. Marco teóricos da arquivística que passa a pensar a classificação dos documentos arquivísticos, menos por assuntos e temas e mais por ordem de produção, P. 186. Já o manual de administração de arquivo, de Hillary Jenkinson, publicado em 1922, foi escrito a partir das experiências profissionais e dos conhecimentos do autor sobre diplomática. Paleografia e tratamento com documentos medievais. Jenkinson justifica que a intenção original de sua obra é falar sobre o tratamento de arquivos de guerra, mas como não há publicação em língua inglesa sobre organização e tratamento de arquivos. O que chama de ciência dos arquivos, decidiu por não reduzir a obra apenas ao objetivo inicial. Pois, uma vez que o conhecido Manual dos Holandeses discorre mais sobre questões de arranjo e descrição, vai sugerir novos pontos de vista ao campo dos arquivos. Sendo principal a ideia de custódia contínua de maneira a garantir a autenticidade do documento de arquivo. Considerando este como subproduto de uma transação oficial que deve ser preservado para referência oficial, servindo de prova de tal transação, p. 187. Três abordagens contemporâneas, em ambas situações vivenciadas pela arquivologia contemporânea, suporte eletrônico e desmaterialização de suporte, existem dúvidas em se estabelecer as estruturas e funções do documento. Bem como seu contexto de produção. Isso afeta muitas das premissas, às quais estávamos acostumados, dificultando a identificação da proveniência e do interrelacionamento dos documentos, por exemplo. Entendemos que não apenas as diferentes teorias e metodologias das funções arquivísticas, as teorias e princípios da área estão sendo revisitados. Como também o papel e atuação dos arquivistas P. 192. 4 conclusões. A arquivística é resultado de um processo e não de um fenômeno que se desenvolveu como área de conhecimento na constante interação do fazer demandado por necessidades e práticas sociais. Com o saber, as teorias e princípios da área, ao serem formulados, estabeleceram, ainda que não com esse intuito, o pilar que mantém e tornou-se o fundamento desta área de conhecimento. O que associamos à veracidade arquivística, ou seja, a possibilidade em representar, de maneira fiável, o contexto de produção e as funções do documento de arquivo. O compreendendo plenamente como um conjunto relacionado pelo vínculo arquivístico. E para tornar essa veracidade possível, o fazer passa a ser operado pelas funções arquivísticas, isto é, os procedimentos estabelecidos em termos de saber, que tornam e dão lógica ao objetivo da arquivística que é o acesso aos documentos de arquivo P192 a 193. Diante das análises e reflexões apresentadas, não é nosso objetivo: decidir ou escolher entre as abordagens contemporâneas, quais são as mais pertinentes, ou ainda. Se a arquivística é uma disciplina autônoma ou vinculada à ciência, é cita a informação, mas sim considerar como fundamental que o elemento que tributa a identidade à área, o documento de arquivo. Seja plenamente compreendido como resultado da ação que lhe deu origem, tornando-se capaz de prová-la. P. 192.